Muito obrigado, doutora Anísia, mais uma vez. Uma alegria estar aqui nesse passo tão importante e nos sonhos que vão sendo realizados, concretizados aqui pela Fiocruz. E também parabenizamos todo o Instituto Rio Manguinhos, né? Rio Manguinhos, doutor Maurício. Realmente, essa chama da esperança, quando foi acesa, foi com essa finalidade de nós nunca perdermos a esperança. Nós encontramos com as religiões não cristãs, cristãs, todos os meses, nossos irmãos que falaram aqui agora, fazem parte de um grupo chamado Diálogo e Paz, onde nós falamos das religiões enquanto promotoras de paz, entendimento, de respeito uns para com os outros. Um belo trabalho, que agradeço muito a todos eles que compartilham conosco as mesmas preocupações e sobre as quais, em nome das quais eu falei na última vez também, e agora as próprias vozes deles também ressoaram aqui. Sem dúvida, a esperança que dá esse passo agora, com a produção própria da Fiocruz, do Biomanguinhos, da vacina própria daqui. Eu creio que é um momento, um marco importantíssimo. Nós louvamos e bendizemos a Deus por dar ao ser humano a inteligência, a preocupação com o outro, de poder fazer o bem ao outro, e também parabenizamos a ciência, que, segundo me consta, também fez com que pudessem, com todo sacrifício, adiantar a produção para poder, a partir de hoje, já ser entregue justamente a campanha nacional de imunização, todo esse projeto, já o primeiro lote, né, das vacinas produzidas aqui. Eu disse, doutora Anísia, que nós queremos ainda mais um passo, que é a própria produção do IFA também aqui na Rio Manguinhos, na Bio Manguinhos, e depois, se Deus quiser, a inauguração de Santa Cruz também, né? Estamos lá de sonhos de poder ver acontecer. Mas os 280 mil falecidos nesse tempo de pandemia, mais tantos que estão internados, né? Nós queremos pedir ao Senhor, aqueles que partiram, que os acolha, os que estão internados, que retornem à casa, e dizer às pessoas que a esperança que já começou com a vacinação no Brasil, agora conta com essa poderosa intercessão também da Fiocruz, que produz a vacina e já tem uma certa rotatividade de produção daqui para frente. Gente, que Deus abençoe a todos os de a direção, funcionários, conselhos que fazem parte. E que com entusiasmo, com esperança, continuemos o trabalho. Que não falte justamente tudo que é necessário para levar adiante esse belo e importante trabalho, que é a vida das pessoas que estão ao nosso redor, e que vocês, com a ciência, com a pesquisa, com o trabalho, levam adiante. Que Deus abençoe.